Meu irmão, olha o tamanho desse bicho, cara perto de uma pessoa, irmão. Olha o tamanho que tem o lobo, cara. Esse é um lobo comum. Esse nem é o Power Zord, o mega blacha não. Esse é um lobo comum, ó. Vai sentar aqui do, do lado da mulher. Ó. Olha o tamanho desse animal, cara. Não, o lobo, lobo é muito grande. E tem gente que vai dizer que o pitbull vence do lobo cinzento. Meu irmão, não tem condição, cara. Pitbull vai chegar aí no máximo 34 quilos, cara. Já foi achado lobo cinzento macho alfa com até quase 80 quilos, 76 quilos. Um de 80 foi abatido na Ucrânia. Olha o tamanho desse bicho. Olha o tamanho da cabeça do animal pra pessoa que tá ali, velho. Que é amor de mordidinha que ele der, mas como todo bom cãozinho... Ó, como todo bom cãozinho. Gosta de um carinho também, né? Faz um, um cafuné aí pro, pro cachorrinho, faz. Faz, faz. Ah, mostrou a barriguinha, pô. Aí, sério mesmo? Tu teria coragem de ali fazer um carinho naquela barriguinha ali? <laughs> Mas é pra fazer carinho na barriga. Não é pra você entrar na barriga do bicho, não é igual a vovozinha do Chapeuzinho vermelho, hein, cara. Toma cuidado, hein? Porque não, não tem como esperar lá lá. lá. é um carinho também, que um carinho, pô. Ah. Tá, eu queria fazer. Ó, eu vou ser sincero pra vocês. Eu adoro serpentes, cara. Acho mó legal. Sempre quis ver uma cobra rei. Mas eu confesso a você que o lobo. O lobo é o animal que eu acho. Mais bonito de todos os animais. De todos os animais, o lobo para mim é o número um. E é um animal que eu tenho fascínio. Um dia eu gostaria de tocar em um lobo cinzento. Só para ver como é que é. Tá, tudo bem. Eu tenho um lobo cinzento em casa. que? Você não tá acreditando não? Tenho cachorro. Eu tenho uma cachorra, uma cadeira labradora. O que? Você não sabia que cães são lobos? Assim como porcos são javalis domesticados, cães são lobos domesticados. Claro, com um apanhado de várias subespécies de lobo, mas basicamente é um lobo cinzento domesticado. Onde você foi selecionando aquele que era mais pequenininho, mais chatinho, tipo um pinche, foi selecionando aqueles que corriam mais, como por exemplo um galgo, foi selecionando aqueles que serviam para guarda, como por exemplo um fila brasileiro, foi selecionando, selecionando e modificando por seleção artificial. Mas basicamente, cães são lobos domesticados. É basicamente isso, tá? É a mesma coisa que o lobo, só que o domesticado. Legal, né? Mas eu queria ver um, um desse aí, assim. Né? Um, lobo, um lobo da natureza. Deve ser muito legal, cara.